em cima do palco sinto nervosismo. Sim, bastante nervosismo. A minha inspiração para a música, eu inspiro muito em relações, em histórias que vejo, ouço. E esta música, o tema é sobre uma relação que acabou e que supostamente eu disse que superei, mas não superei. Então estou à espera de uma mensagem da pessoa para saber se é recíproco ou não. Escolhi ser eu própria porque gosto de cantar sobre histórias de amor, então se calhar deve ser por isso. Canção número 2. Uma mensagem tua.